Oi, gente, eu vim deixar uma mensagem para vocês e desejar a todos um Feliz Natal, um ano novo cheinho de coisas boas. Quero agradecer também a companhia e o carinho de vocês para comigo durante todo esse ano. Muito obrigada, gente. Um grande beijo a todos vocês, fiquem com Deus e até 2019.